Preconceito e discriminação? Não. Isso é crime. Saiba que negar, impedir, interromper, restringir, constranger ou dificultar por motivo de preconceito de raça, cor, etnia, religião ou origem é crime. Não ache engraçado, não ache divertido, não promova esse tipo de comportamento. Não existe mais espaço para isso nos dias de hoje. Se calar diante desses fatos criminosos é contribuir para que isso continue ocorrendo. Não deixe isso passar. Denuncie. A Polícia Civil está aqui para ajudar a combater isso junto com você. Preconceito e discriminação, não. Uma operação conjunta entre a Federação Gaúcha de Futebol, a Polícia Civil do Estado do Rio Grande do Sul, o Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul e a OAB-RS.